Mamãe, Oi. tu estás fazendo o quê? Slime. Um slime, é? É. Que lindo, mãe. Tá esse daqui. Vai botar isso aí, é? Ai, mãe, também. É, mãe, que... Mãe, Oi. eu colei isso aqui. Vou. Tá aqui. Depois vai colocar essa slime aonde? Não, eu vou mascar. É, mas eu vou mascando.